Olá, medrosas e medrosas, tudo certinho com vocês? Eu sou a Renata e está começando mais um Mundo Sinistro Filmes e Contos. As histórias desta creepypasta não são relatos dos inscritos, elas não são reais. E sim, são histórias criadas por mim. Sendo assim, é proibido copiar total ou parcialmente o conteúdo deste vídeo sem autorização da autora. Peço que inscreva-se, ative as notificações para não perder nenhum vídeo e deixe o seu like. Bons sonhos! A Casa das Almas. Desde pequeno moro na mesma casa, uma casa simples, acolhedora, pequena, com um discreto jardim. Em frente à minha casa há uma outra, um pouco maior, mas abandonada. De acordo com meus pais, quem morava nesta casa era um senhor idoso, o mesmo se denominava bruxo. Esta casa foi abandonada muito antes de meu nascimento, e esta história se passou quando eu tinha 23 anos. No dia de finados, vi algo aterrorizante. Isso no ano de 2010. Estava em casa assistindo a um filme de terror quando escutei um barulho estranho vindo do lado de fora da minha casa. A princípio, achei que não fosse nada, mas escutei mais uma vez. Um barulho que parecia um portão de ferro se abrindo, em seguida uma música, não muito alta. Para mim, parecia uma música em som ambiente, mas para quem estava perto de onde o som vinha, parecia uma festa. Fui até a janela e pude ver claramente que a casa que antes estava abandonada agora estava cheia. Vi várias pessoas através da janela da casa dançando e se divertindo onde parecia ser uma sala. Uma coisa que me chamou a atenção é que todas as pessoas estavam com roupas escuras e não consegui identificar que tipo de música estava tocando. Parecia uma mistura de ritual com ópera. Parece engraçado? Eu também achei. Fiquei um tempo atrás da cortina observando a tal festa. Tempos depois, acordei deitado no sofá. Já era dia. A primeira coisa que fiz foi correr até a janela para ver se via algum movimento. Para minha surpresa, tudo estava como antes, sem nem sinal de que alguém deu uma festa na noite anterior. Fiquei desconfiado. Vi um vizinho na porta de casa. Perguntei a ele se havia visto algum movimento na antiga casa na noite anterior, e o mesmo fez uma cara do tipo: "Você está louco?" Ou ainda: "Este garoto não bate bem do juízo." Me despedi deste meu vizinho, fiz que ia embora, e quando ele entrou em sua casa, dei meia volta e pulei um muro da casa antiga. Sim, fui bisbilhotar, porque não é possível que o que vi na noite anterior não existiu. Como assim? Ao pular o muro e andar pelo terreno da casa, percebi que tudo estava como antes, com aspecto de abandonado, e a fechadura da casa estava completamente enferrujada. Foi aí que percebi que era impossível aquela minha visão ter sido real. O mais estranho é que desde este dia, todos os anos, no dia de finados, eu vejo a tal festa.